Hoje é mais um daqueles dias em que eu faço um vídeo referente à produção de vídeo, neste caso mais cinematográfico, porque hoje vamos fazer uma curta-metragem com zero planeamento, ou seja, não há história, não há planificação técnica, não há atores, não há nada. Já fiz alguns vídeos deste género, incluindo uma curta-metragem com uma câmera que me custou 7€, podem ir ver, está na descrição. Já fiz um vídeo em que fazia uma curta-metragem numa hora, 5 horas e 24 horas, não sei, mas era algo deste género. Já fiz um videoclipe com 0€, entre outros. Portanto, já fiz alguns vídeos deste género que vocês podem ir ver se gostarem deste. Hoje é estúpido, hoje é puxar o estúpido ao limite. Vão ser 3 atores, 2 raparigas, 1 rapaz, vou estar eu atrás da câmara, vai estar a Inês como técnica de som e vai estar a Tatiana a filmar para o YouTube. Ninguém sabe o que é que vamos fazer naquele apartamento. Honestamente, eu não sei o que é que vamos fazer naquele apartamento. Vai ser uma experiência, no mínimo, engraçada. Não prometo que a curta-metragem fique alguma coisa decente, mas prometo que vamos dar o nosso melhor. Bora lá. Então, como é que isto vai funcionar, amigos? Temos, como eu vos disse, 3 atores. A Maria, o António e a Inês. Já agora, Inês, obrigada. A Inês que nos está a ceder este espaço, assim poupámos no Airbnb. E aproveitar também para agradecer ao Vlad, que me emprestou esta lapela, como sempre. Obrigado, Vlad, que gostaste de filmar um casamento. Um beijinho para ti. A Maria vai decidir qual é que é o género da curta-metragem que nós vamos filmar hoje. Tem no máximo 10 minutos. Não vamos mirar a mais que 10 minutos, até porque sem planeamento é impossível fazer algo demasiado complexo. Ah, o que quiseres, romance, ficção científica, terror, suspense, thriller. Tu vais definir o que é que cada um de vocês é, tipo, eu sou isto, okay. O meu papel é este, a Maria é isto, a Inês é aquilo. Desculpa, eu disse isto ao contrário, é Maria, Inês, tu. Que é definir a história, o plot, o que é que acontece, o que é que estamos aqui a filmar, percebes? E daí só depois ela é que pode dizer, eu sou isto, ela é aquilo, é aquilo. Portanto, ambos vão ter um papel no desenvolvimento da história, não tanto tu defines o clima. Depois tu defines a história e o António também vai influenciar de certa forma a história, porque as personagens influenciam a história, não é? Ah, e agradecer também à Inês, que se vê mais naquela câmara, que vai estar aqui a fazer técnico de som. Literalmente sou eu a filmar e a Inês a captar som. That's it. Ah, e a Tatiana também está ali a filmar, não é? Pronto. Hoje é literalmente o projeto mais tranquilo que vocês vão ter na vossa vida, porque... Eu curto, não há nenhuma guideline. Só que é sem gravar. Então, agora só para ali a gravar. Hoje não há problema nenhum, falha. Ah, não há stress, bora outra vez, estás a ver? Não, é o que saiu, não há problema nenhum. Porquê é que eu estou a fazer isto? Alguns de vocês devem estar a perguntar. Epá, honestamente não se vai aprender muito. Aprendia-se mais se estivéssemos aqui a lidar com um planeamento, com rigor, aprendia-se mais. Mas de qualquer das formas, isto do cinema é muito a questão de resolver problemas em cima da hora. Hoje vai ser isso. Aprende-se sempre alguma coisa, mesmo que pouco, hoje vou aprender alguma coisa, pá, olha, vai acontecer isto e vá, foda-se, tenho que me desembardar. Aprende sempre qualquer coisa, mas no geral é para passarmos o tempo. Maria, então, se quiseres podes pensar, não tens de dizer já. Eu pensei, lembrei-me daquela improvisação que fizemos. Era um hotel que entrámos no elevador e depois tínhamos tornado aquilo um filme de terror, uma comédia. Ou seja, tipo uma comédia dentro de um filme de terror com comédia. Aí é o meu a junção de dois géneros que menos gosto. Ah, é? És tu decides. És tu decides. É mais fácil. Mas só vamos filmar aqui dentro. Exato. Então, só dar uma dica. Sim. Tipo, há alguns que são mais fáceis de gravar do que outros com as ferramentas que temos. Por exemplo, terror, thriller, isso por vezes exigem efeitos que nós não temos aqui. Se for thriller ou suspense, é possível. Yeah, agora o terror já cai mais para aquilo que tu estás a dizer, calhar, já precisávamos de efeitos. Comédia é mais simples então, se calhar. Comédia é simples? Não, tirando... Imagina. Oh, é ela que decide. Tu
tem os seus pormenores, não é? Todas as coisas. Pronto, é comédia. Mas... foste tu que definiste. Agora, lembra-te, são vocês que vão ter que decidir o que é que vai ser aqui dito. Vamos escrever alguma coisa assim por alto, tipo a primeira pessoa diz isto. Isso é uma espécie de uma guideline básica, mas no final do dia são vocês que decidem o que é que vão dizer. Portanto, se é comédia, presume-se que tem que haver piada. São vocês que impõem a piada à coisa. É comédia. Ok, história, Inês. Pode, se quiserem, podem trocar os papéis, vá, não há problema. Eu passo a história, estou a precisar. Trocamos. Quem vai definir agora a história? Antes era a Inês e o António definiam as personagens, agora trocamos, a Inês define as personagens e o António define a história. Portanto, António, força. Qual é a história de comédia que nós vamos filmar? Ok, logo assim, de caras, que é para agilizar, comédia tem que haver muito de oposição e dois polos na. Confronto. Aqui, e muito confronto. Sendo que temos duas raparigas e um rapaz, eu acho que era muito engraçado uma dinâmica de que o homem é companheiro de uma das raparigas, moram em casa, e a outra é a dona de casa, a dona da limpeza. Eu posso ser. Só que... dona da limpeza? Não, isso quem define é Inês, desculpa lá. Só que o homem... Pronto, é isto. Agora vamos preparar o equipamento, vou dar uma volta à casa e vamos ver mais ou menos o que é que vamos fazer. Vamos filmar agora a primeira cena, que consiste em, muito resumidamente, o casal vir de férias de... Vem de onde vocês, Inês? Palma Maiorca, pronto. Eles vão entrar em casa, vão-se deslocar até à sala e vão-se deparar com uma situação um bocado caricata. Agora, sem perder mais tempo, vamos filmar, porque isto tem que ser tudo muito depressa. Tá, 3, 2... Lembra-te o mais perto possível. Ação. Que esta sala está um escândalo, Matilde. Oh, mas o que é que vai ser isto, menina Sandra? O que é que vai ser esta sala toda desarrumada? Eu pensava que só chegavam tarde. Poxa, o voo foi antecipado, pelo menos conseguiu adiantar alguma coisa. Ah, sim, não se preocupa. É, não, vamos fazer outra vez. Só tudo igual, mas eu vou alterar uma coisa. Eu só. Vocês tudo igual. Ok, neste plano em específico nós tínhamos que filmar a Maria, mas no entanto ela está a 2 metros de uma janela e nós estamos a filmar quase a apontar para a janela em contraluz, portanto tínhamos que iluminar um bocadinho. A Colbor enviou umas luzes há uns tempos, hoje, como temos pouco tempo, eu decidi não trazer as luzes todas, decidi trazer só as luzes deles porque são mais versáteis que as luzes que eu tinha lá em casa. Eu vou-vos falar de duas luzes que vamos usar agora. Vamos usar uma aqui, ou seja, que vai iluminar frontalmente a Maria para combater um bocadinho a luz lá de fora da janela, e depois vamos ter uma luz lateral, que é a fill, de certa forma vai iluminar, de certa forma não, vai mesmo iluminar a lateral da Maria para não parecer tão artificial. Eles enviaram-me dois modelos, enviaram-me o modelo CL220, que é esta aqui, e enviaram-me duas mais pequeninas, que são aquela que é a CL60R. Esta luz, como é mais pequenina, não tem tantos watts como aquela. Estas luzes só têm 65 watts. No entanto, ao contrário das maiores, são RGB, espectro completo, 360 graus de cor. Podem ser colocadas umas em cima das outras, literalmente. Vocês podem, se tiverem até 10 luzes, podem montá-las umas em cima das outras e fazer uma mega luz. Temperatura de cor. Ambas têm a mesma temperatura de cor, 2700 até 6500. Esta, em particular, tem 13 efeitos de luz e, como é RGB, dá uso às cores e vocês têm um monte de efeitos, tipo polícia, sirenes de polícia é o mais comum. Por exemplo, isto aqui foi filmado com esta luz. Portanto, é uma luz pequenininha, mas tem bastante potência, é bastante versátil. Eu vou passar a usá-la constantemente. E depois temos a maior, que, tal como aquela, também tem uma temperatura de cor que vai de 2700 até 6500. No entanto, não é RGB, é só bicolor, não tem cor, melhor dito. Estas luzes são muito mais robustas que aquelas, obviamente. São feitas de alumínio, embora aquela também seja. É bastante leve. A 1 metro, vocês... isto já é um bocado mais específico, mas para as pessoas que entendem, vocês têm uma leitura de 105 mil lux, é uma aproximação mais ou menos de 1 metro, portanto é, se não me engano, 25% mais potente que outras luzes do mesmo calibre. Ao contrário daquela, esta só tem 10 efeitos de luz, porque não tem acesso ao RGB, mas continuam a ter efeitos como, por exemplo, relâmpagos, fogueira, imensos efeitos. O mount desta luz é mount balance, ou seja, vocês têm uma gama de acessórios disponíveis para montar nas luzes. Ambas as luzes são controladas pela app no telemóvel. Vocês podem estar longe do set ou do platô e controlar as luzes remotamente.
remotamente, são extremamente versáteis. Pá, passem no link da Colbor, eles enviaram-me isto, não me pediram nada em troca, disseram se gostares, gostas, se não gostares, não gostas, diz o que achares. Pá, até agora estou a usá-las, não tenho nenhuma queixa, são leves, deem um salto ao site da Colbor e uma vista de olhos. Agora, vamos filmar. Cena 2. Acontece que eles estão os dois no quarto, sentados a falar de... Estão a falar da viagem. Palha, vai passar a empregada, a empregada mais estilosa aí, de Águas Santas. Vai passar a empregada no corredor e o nosso Salvador, que é o nome da personagem, Salvador, vai olhar para ela assim com um olhar um bocado... Epá, que é aquilo que vai ali. A namorada dele não vai perceber nada, por enquanto. Basicamente é só isto. Ok, podes mexer antes de falar, só sei, para não ser 3, 2, 1, ação, começas logo a falar, percebes? Para dar mais tempo à coisa. Ok, 3, 2, 1, ação. Então, amor, gostaste da surpresa? Gostei. Cancela. Gostei. O micro está a aparecer. Esse volume de voz está bom. Está? Está bom, excelente. E 3, e 2, e 1, ação. Então, amor, gostaste da surpresa? Gostei. Gostei, mas... Cancela. Estás-te a rir muito, estás muito feliz. Não és a Inês. Ok. És a Sandra. Matilde. Ou isso, Matilde, muito quietinha, muito inocente, deixa-se levar pelo vento. Sem risos. O que elas estão a treinar agora é a cena 3, que consiste, basicamente, em a mulher entrar na cozinha, estar... A mulher é a Matilde, é a namorada da personagem principal, entre aspas. É um casal, eu quando digo a mulher, é a namorada dele. Vai entrar na cozinha, está cá a empregada a fazer alguma coisa, vai surgir uma conversa sobre umas massagens tropicais que alegadamente aconteceram nas férias de Palma de Mallorca, e daí a conversa torna-se um bocado suspeita, pelo menos para Matilde. Fazemos umas massagens exóticas. Salvador adorou. Ah, sim, ela gosta. Nada. Ah, não, pois é. Exato, sim, pois ela gosta muito de massagens. Está na hora! Ah, foda-se! Puta! Ei, com caralho! Ah, foda-se! Ih, não, não teve nada a ver com ela. E mete tipo aquelas coisinhas aqui, não? E há, está tipo... Não muito bonita, estás a ver? Ok, então bem. E tipo, tu para estar assim tão mal arranjada, tu acabaste de sair do banho, não é? Sim, exato. Portanto... Cena 4, já agora, são 5. A Maria vai entrar, vai limpar alguns armários aqui, nesta zona. Entretanto, vai entrar o namorado, vai entrar o Salvador, vai elogiar um aroma que está aqui dentro, cheira bem. Mais uma vez a conversa vai descambar, desta vez pior, porque quem vai entrar é a namorada do Salvador, que vai apanhar esta conversa pseudo-romântica a meio. E é aqui que o caldo se entorna e a coisa começa a ficar negra. Depois disto, falta só mesmo a cena 5, que é o desfecho final, onde há plot twist. Nenhum de vocês vai adivinhar quais são. Já agora, a curta está no final deste vídeo, ok? Não vai ser colocada à parte, portanto no final do vídeo vocês podem ver o resultado desta merda toda que nós estamos aqui a fazer. Fique bem ou fique mal, está no final do vídeo. Ou então meto lá fora. Ah, eu meto lá fora. Pegas, exato, só me deixei matar. Está tudo bem. Pegas nela e metes lá fora. Mata logo, bicho. Não, mete-se lá fora. Ouve, estes bichos são descartáveis. Tens que perceber isso. Tens noção de quantos ovos é que uma merda destas mete? Se estes gajos tivessem dois braços, dominavam o mundo. Estes gajos estão taco a taco com os gatos. Os gatos são outros. Se os gatos quisessem, também dominavam o mundo. Olha aí, entra António, faz o teu movimento. Três, dois, um, ação. Corta. Fui eu. Coloquem-se nas vossas posições. Não, todos.
Tu aqui enquanto lhe estás a mexer no cabelo e a Inês à porta, por favor. Eu não disse a cheira bem muito tarde. Disseste. É que esqueci-me de dizer que eu estava a fazer. Não era major problem, não era um problema do outro mundo. Eu não disse nada, mas conseguiste dizer um metro antes. Yeah. Vai ser bem complexo para decorar. Não precisa decorar isso tudo. O que já sabem agora, Chico? Não, eu não sei, calma. Não tens que saber agora. Pronto. Neste caso, nós entramos daquela porta. Quer dizer, vamos fazer isto no mesmo plano. Vens, acabas aqui, vais atrás dele, então, que é para ficar, que é para acabar o António aqui, tu aqui, e depois ela há de estar ali. A Maria. Ok, 3, 2, já agora pessoal, isto é a última cena. 3, 2, 1, ação! Oh Matilde, eu já te disse que é só um colar para a Sandra. Para a Sandra? Para a minha Sandra! Para a tua Sandra! Fala um bocadinho mais cedo. Acho que... Mas não é um bocadinho tipo lá atrás, é só mesmo um bocadinho. Podes. Estão todos bem, já viram, estão todos sentados, cansados. Exceto um homem, ali a lutar contra a bateria. Ok, pessoal, temos aqui um problema, ou tivemos um problema, ou temos um problema, é mesmo temos, porque o António deu a ideia de filmarmos isto com movimento, ou seja, em vez de gravarmos isto sequencialmente e quando falava a Inês tínhamos um plano da Inês, quando falava o António tínhamos um plano, pronto, e alternávamos entre planos, não, ele sugeriu filmar contínuo, ou seja, sempre que alguém fala, a câmera aponta para ele para dar mais dinamismo à coisa. E eu gostei da ideia, vamos fazer isso. Mas surge um problema. Vocês viram como é que a câmera estava? A rig da câmera, já vos expliquei o que é a rig, o conjunto que está de acessórios à volta da câmera. Não permitia colocar a rig no tripé. Portanto, como eu não tenho bateria na câmera, esqueci-me da outra bateria, boa Fábio, tive que ligar esta V-mount à câmera. Mas esta V-mount, como eu vos disse, não pode estar na rig e no tripé, portanto. A Tatiana vai ter que segurar na bateria à parte e pronto, o resto está aqui à vossa frente. É a câmera no tripé ligada à bateria separada. Resolver problemas, o que é que falámos no início? É isto. Pronto, vamos fazer um teste sem gravar, só para eu me orientar com os movimentos. 3, 2, 1, ação. Ainda por cima um colar igual ao meu. Olhar para ele, olhar para ele. Ah, pois é. Ok. O último plano da curta-metragem são 9 e 12. Estamos cheios de fome. É o mesmo plano anterior, só que agora de outro ângulo. Vamos fazer isto à primeira, porque a Inês vai estar ali a segurar na Pers a uma distância longa, portanto vamos fazer isto à primeira. Ok, pessoal, bora lá. Coloca-te em posição, Inês. 1. Ação. Ainda por cima, um colar igual ao meu. É pá, estava em promoção. Eu comprei um e ofereceram-me dois. Ganhas 5. Não sei o aventado. E não sei onde é rido. Mas o anel ficou top. De novo. Então, vosso jeito. Até isso foi mesmo gozar com um gajo. Então gravámos tudo. Estamos a fazer. Só não corta. Riso. Volta de novo. Pronto. Está tudo filmado. Já temos ali as pizzas no forno. Agora, epá, já só vejo aquelas pizzas. Mais nada. A curta-metragem vai aparecer agora, antes de eu acabar o vídeo. Mais uma vez. Para quem não percebeu, nesta altura do vídeo, isto foi tudo feito sem planeamento. Nós chegámos aqui sem guião, sem história, sem personagens, nada. Sentámos-nos à mesa, decidimos o que é que íamos filmar. Não tínhamos ângulos, não tínhamos absolutamente nada definido. Portanto, tudo aquilo que vocês vão ver agora, certamente tem imensos erros. Eu próprio, enquanto estávamos a filmar, percebi que estava a fazer algumas coisas mal, mas com o tempo que tínhamos, já agora são 9:30, com o tempo que tínhamos e, infelizmente, com as pessoas que estavam cá para ajudar, não era possível fazer melhor, pelo menos com aquilo... Eu acho que ela percebeu mal, a Maria apareceu ali toda indignada. Com as pessoas que eu tinha cá a ajudar-me, com o número de pessoas, não com a qualidade das pessoas. Só importa quem cá está, mais nada. Pá, o que vocês vão ver agora é o resultado final, se gostarem fixe, se não gostarem, que se foda, porque pronto. Também não há de ser nada de especial. Vamos ver. Vamos aproximar.
Está cheio. Subamos lá então. Ai, tem que ter um milhão, não vem estar a arrebentar a parede toda. Mas diz que aquela praia era incrível, amor. Oh, mas o que é que vem a ser isto? Tudo desarrumado, menina Sandra. Ai, desculpa, eu pensava que só chegavam de tarde. Pois, mas o voo foi antecipado. Conseguiu adentrar alguma coisa, pelo menos? Ah, já. Já deixei tudo lá embaixo da lavandaria. Olha, até já deve estar pronto. Oh, pois, então a menina Matilde pode ir lá buscar. Ai, nem pensar. Pronto, então eu vou consigo. Pronto, se assim sendo, estão à vontade. Está bem? Então, amor, gostaste da surpresa? Gostei. Gostei, mas tu sabes que foi lá que o meu pai traiu a minha mãe. Mas gostei. Sabes que não vamos ter esse destino. Oh, Salvador, não viste o meu shampoo? Não. Deve estar na despensa. Vai lá ver, se não encontrares, podes pedir emprestado à Sandra, que dela também cheira bem. Sandra, o Salvador disse que tens aí um shampoo. Podes me emprestar? Tenho. Deixa-me só guardar isto que eu já te empresto. É verdade. E as férias, como é que correram? Ai, gostei imenso. No último dia fomos a um cinema noturno. E a água? Ai, incrível! Mas olha que eu digo no Facebook que lá havia muitas alforrecas. Mas... e não aconteceu assim uma coisa assim... ai, especial! Olha, fomos a umas massagens exóticas. O Salvador adorou. Pois, claro que o Salvador adorou. Sim, ele gostou, mas como é que sabes? Então, porque toda a gente gosta, não é? Ainda por cima ele tem aqueles problemas na coluna. Sim. Encontraste shampoo? Sim! Cheira bem. Foi o novo produto que comprei. Não é do novo produto. És mesmo tu que cheiras bem. Salvador? Eu estava a olhar para dar o colar. Já tomaste bem? Mas colar? Ela não tem colar nenhuma. Tenho. Fui eu que lhe comprei, dei-lhe no aniversário. Já estás pronta para sair? Deste-lhe o quê? Oh, Matilde, eu já te disse que é só um colar para a Sandra. Para a Sandra? Para a minha Sandra? A tua Sandra? Mas o que é que tem a Sandra? Ainda por cima, um colar igual ao meu. Epá, estava em promoção. Eu comprei um e ofereceram-me dois. Não. Oh, Sandra! Não foi isto que estava combinado? Oh, Sandra! Tu andas enrolada com a Matilde? Enrolada com a Matilde? Oh, Salvador, tu andas enrolado com a Sandra? Enrolado com a Sandra? Oh, Matilde, tu andas enrolada com o Salvador? Oh, Sandra, nós somos namorados. Ah, pois é. É o meu marido. Estou cá amanhã às 5.